Bom dia, pessoal. Eu vou apresentar para vocês agora a minha garota, né, a CBX 750 7 galo, a Ford, né? Ela é 88, né? O escapamento dela é 4 em 2 por 2, tá? O motor dela é todo cromado, mandei cromar. Ela tá com 62.850 km rodados, né? Todo original. E eu vou ligar ela para vocês ver o ronco do motor. O escapamento dela foi mandado fazer. Vou mostrar para vocês. Vou colocar 2 borboletas para diminuir o barulho. Ela fica aqui dentro. Aí vira esses parafusinhos para abrir, né? Do lado também, né? O modelo dela foi feito. A pintura dela tá bonita. Eu mandei dar uma restaurada nela, tá? Ela ronca forte, né? Eu vou puxar um pouco o acelerador dela para vocês verem. É isso aí, galera. Essa é a minha criança.